em casa, esperando por ti. Acredita nos momentos mais difíceis da vida. Eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar, pois não há nada. Te ama e te espera, para o teu lado sempre estar. Tua família, volta pra ela. Tua família, te ama e te espera, para o teu lado sempre estar. Tua família. Às vezes muitas pedras surgem pelo caminho, mas em casa alguém feliz te espera pra te amar. Que um desejo engane o teu coração. Só Deus não é ilusão. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar. Espera, para o teu lado sempre estar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera, para o teu lado sempre estar. Tua família. Família. Olá, minha gente, que maravilha, mais uma vez aqui com você, em casa com a Adriana Arides, pela TV Evangelizar, e hoje meu coração está assim, ó, ai meu Deus, muito feliz, muito grata a Deus pela oportunidade de estar aqui com Anjo de Resgate, essa banda que eu tenho um carinho tremendo. E hoje a gente fez igual a gente faz na casa da gente, quando a gente vai receber uma turma maior de amigos, não é verdade? Gente, nós fizemos uma bagunça hoje aqui na casa para receber vocês. E eu estou muito feliz, muito grata a Deus pela oportunidade de nós estarmos juntos aqui. Sejam muito bem-vindos. Muito obrigado, Zé. Alegria demais, a gente está se sentindo em casa aqui. Foi um sentimento tão gostoso cantar essa canção com você aqui, lembrando, né, aquela versão tão linda, a primeira, que fez tanto sucesso. Que alegria. Obrigado, Dri, pelo convite. A gente se sente muito honrado de estar aqui nesse programa tão abençoado. Obrigado. Esse programa, ele existe realmente para receber os amigos,
para a gente partilhar a vida, coração, a caminhada, tudo aquilo que Deus fez, faz e continua fazendo em nós e através de nós. Então, assim, hoje o programa está bem especial, gente. É com muita alegria que a gente vai poder viver nesses próximos minutos um momento muito especial, um carinho de Deus para você que nos acompanha aqui toda semana pela TV Evangelizar. Eu já quero agradecer a você que toda semana liga a TV no horário certinho, coloca a sua família, os seus amigos, enfim, a sua comunidade para nos assistir e acompanhar conosco esse momento tão especial. Já de início também quero agradecer a você que é o nosso maior patrocinador. Você, associado da obra Evangelizar, nos dá a oportunidade de levar a palavra de Deus, de levar aquilo que Deus faz através desse sistema de comunicação que é a TV Evangelizar. Muito obrigada a você que já nos ajuda e você que ainda não faz parte desse time de evangelização, venha evangelizar conosco. Você, como associado, também é um evangelizador aqui, juntamente com essa obra. Então, faça parte conosco, viu? O programa está bom demais. A gente esperava há muito tempo o Anjo de Resgate aqui. E a gente tem muita história, né, meninos? Muita história para contar nesse programa. Anjo de Resgate, eu conheci... Gente, vamos lá. Se a gente começar a falar... Eu falo que se a gente fala do ano que aconteceu, a gente acaba que meio entregando a nossa idade. Mas, porém, entretanto, hoje a gente está em casa e a gente vai falar. Eu conheci Anjo de Resgate em 2000. Ou seja, faz 24 anos que eu conheci o Anjo de Resgate. Marcelo já estava lá? Já estava lá. Mas eu acho que você foi ao Colatina em 99. Ai, aí queimou mais meu filme ainda. Queimou mais um pouquinho. 99, tá. Eu fui em 99 em Colatina. Por quê, gente? Olha para vocês conhecerem um pouco a história. Eu estava em férias. Acho que nem vocês sabem disso, né, meninos? Você sabe um pouco, né? Mais ou menos. Eu estava em férias. Eu passava sempre férias em Vitória. E um amigo em comum, que é o Fabrício Penitente... Você lembra Nossa, do Fabrício? Nossa, lembro do Fabrício. O Fabrício Penitente me ligou e disse, Dri, tem uma banda aqui em Colatina que era uma banda secular, muito famosa, e, de repente, pararam e não quiseram mais continuar no meio secular e prepararam um trabalho todo voltado para a igreja, todo voltado para Deus. E eu queria que você conhecesse. Pois bem, Fabrício Penitente vai lá em Vitória me pegar, sai de Colatina, desce, vai lá em Vitória me pegar, viajamos mais quase 3 horas, que dá? 3 horas, 2 horas e meia, 3 horas. Subi a serra, fui parar em Colatina e fui conhecer, então, o Anjo de Resgate. E quem estava ali com o Anjo de Resgate era Dalvimar Galo, que vocês já viram aqui no nosso programa e que a gente relembrou tanta coisa também e a gente... teve a oportunidade de aprofundar um pouco mais na história do Dalvimar e ver toda a obra que ele escreveu ao longo da caminhada na música católica dentro da nossa igreja. E aí conheci o Dalvimar, tal, e o Dalvimar, eu queria que você apresentasse o trabalho para a gravadora. Na época eu era da Codimuc, e vai eu com o CDzinho debaixo do braço e fui levar para o Heraldo Matos, o dono da Codimuc. Na época, eu já era da Codimuc. E apresentei o trabalho, e o Heraldo, a princípio, ficou meio reticente. E aí a gente, olha, cara, o negócio é bom, e a gente insistindo lá e tal. Até que um dia, eu não sei se você foi, que ele marcou a conversa com o Dalvimar e o Marcos Pavan. Então, porque na época, na verdade, o Anjos em si não existia ainda, né? Mas era um projeto... Mas você produziu. Eu ajudei, eu entrei na produção. A produção do primeiro trabalho foi sua. É, com o Dalvimar. Mas, assim, foi um projeto inicial do Marcos e do Dalvi, né? Porque o Anjos, na verdade, surgiu depois que o CD foi lançado, que o pessoal começou a perguntar, mas quem são esses caras? Cadê? Então, mas antes de eu chegar lá... Ou depois que eu cheguei? Depois você chegou. Mesmo depois que você chegou.
ainda era Marcos Pavão e Dalvimar, quase que surgiu uma dupla sertaneja, Marcos Pavão e Dalvimar. Tá, mas o CD que eu conheci já era Anjo e Resgate. É, já, mas não é, ainda era não assim, era o nome faltava da banda. Três músicas, ainda não, não, não era o nome não da banda. Exatamente. A música. Ainda não tinha Amigos pela Fé. Tá, tá. Né, o músicas, CD, né? É, tinha 10 músicas, ainda entrou Amigos pela Fé depois, ainda, né, esse processo. É, e tá certo, agora você me refrescou a o Anjo isso, e Resgate. Isso só tem 24 anos, é de boa, pra lembrar. Não, faz pouco tempo. Mas, enfim, aí o Heraldo abraçou a causa, e aí foi quando o Anjos estourou, mas não como dupla, como Anjo e Resgate já. E aí nisso você entrou. Isso, é, porque na época estourou o CD, né, e teve um congresso da Renovação, que foi até onde eu me converti, que a gente teve aquele palco da Codimuc lá na Basílica foi Velha. Foi o Congresso Nacional da Renovação. Renovação, que teve o palco que a Codimuc apresentou os artistas. Você, a Jean, né, vários artistas, e a gente montou uma banda que eu toquei. Sim. E eu não, ainda não estava no meio católico, eu ainda tocava nas bandas de baile lá do Espírito Santo. Ah, você ainda não estava. É, e foi dali para frente que eu resolvi vir, né, que eu larguei tudo e vim para Cachoeira Paulista, e o povo começou a perguntar, mas cadê quem é o Anjo Resgate? Cadê o Anjo Resgate? O Dalvimar falou, ó, vamos fazer a catança aqui, né? Sério que foi nessa foi que assim, foi a catança? Foi assim que foi a catança. Aí, a princípio, era até o Marcos Pavan, o Marcos Carvalho, o baterista, Marcos, que é o Marquinho de Colatina mesmo. De Colatina, tá certo. Marco Carvalho, que ia ser o baterista, mas aí acabou no processo entrando o Xandão. Exatamente, exatamente. E essa primeira formação foi você, Xandão, Dalvimar e Heraldo. Um beijo pro Heraldo Matos. Beijo, Heraldão. Aí em Taubaté, agora só fica em casa, né? Tá, bota, aproveitando a família. Bota os filhos para trabalhar e fica em casa. Um beijo para Cris também. Mas, enfim, essa formação... Mas a música que eu conheci foi Anjo de Resgate, que daqui a pouco vocês vão cantar para nós. E aí, como chegam os meninos aí? Então, o Dalvimar teve o problema de saúde, né? Sim. Que afastou ele dos palcos por um bom tempo. E eu fiquei meio improvisando, né? Tocando teclado e cantando. No ano de 2006. Chutando. 2007. E agarrando no gol. Mais ou menos isso. E às vezes o Dalvimar ia numa semana, mas faltava três. E a gente foi meio que empurrando isso de final de 2006 e praticamente o ano de começo de 2007. Ele contou um pouco a história aqui também. Até a hora que ele resolveu mesmo parar. Ele não tinha condições. Não tinha. Ele contou aqui, ele partilhou bem. Ele teve uma queda na escada uma vez que judiou bastante dele, assim. Sim. E debilitado por causa dos remédios, né? Sim. Enfim, em 2007 a gente ainda seguiu assim. Mesmo o Dalvimar já tendo saído, a gente ainda seguiu meio que cumprindo a agenda. Eu cantando, tocando teclado, o Heraldo, o Xandão já tinha saído, né? Já tinha entrado o Maicon. Já o Maicon, lembro do Maicon. E o guitarrista fazendo sub, né? Sim. Pro Dalvimar. Mas chegou... a cara do Anjos, né, nessa época era você e o Heraldo ainda. Ficou a cara da formação ficou essa. Ficou. E a gente faz... O que nós vamos fazer? A gente estava cumprindo a agenda, mas a gente ainda não sabia se continuaria ou se parava, né? Se o Dalvimar uma hora voltaria para fazer uma carreira solo, por exemplo. A gente não sabia o que iria acontecer. Até que uma hora a gente se reuniu e o Heraldo falou, não, vamos tocar o barco, vamos ver o que acontece. E nessa história, primeiro foi o Francis, porque os teclados do Anjo Resgate sempre foram muito fortes, assim, fortes. Né? Sempre foram impactantes. Sim. E o fator teclado e back, né, gente? Vamos sempre, falar. Adeus, sempre Freire. Que é a coisa mais linda. Que foi o que me encantou, assim, claro, toda a produção. Um abração para Adelso Freire, né? Tem uma parcela Adelso está nos Estados Unidos, mas ele tem o dedinho dele também no Anjo Resgate. Assim, ele conseguiu imprimir algo muito bonito, né, no Anjos. Tem a cara dele, tem história. Tá na história. Mas, e nessa de... Cara, o que nós vamos fazer com o teclado? Eu falei para o Heraldo, cara, eu só confio numa pessoa para assumir o teclado do Anjos hoje, que é o Francis. Mas o Francis tocava na banda do Demian, na época, o Cerimônia. Sim. Então, depois assim, nós vamos falar de vocês, cabeludos. O que nós vamos fazer? Os cabeludão. O que nós vamos fazer? E, por acaso, assim, resolvemos ligar para o Francis. O Francis falou, acabei de sair da banda. Né? Ou seja, não foi nem a gente que sugeriu dele sair. Ele tinha saído da banda e ele acabou vindo tocar teclado. E o Heraldo tinha na cabeça que o guitarrista era o Demian. E o Demian estava na banda que o Francis saiu. Uhum.
Logo depois, o Demian também me sai da banda. Ou seja... É. A coisa foi acontecendo... Deus foi preparando, preparando. Deus foi preparando. E às vezes a gente... Né, sempre na vida assim, né? Às vezes a gente acha que... Pô, por que, que não deu certo? Que não... Às vezes Deus tem um propósito e Ele vai mexer ali para chegar na onde Ele quer que chegue. Né? Agora, eu queria que vocês cantassem essa música que me quebrou o dia que eu ouvi. O que me fez botar o CDzinho debaixo do braço e falar pro Heraldo, cara, olha isso aqui. E aí a gente sai pro intervalo e a gente volta com mais Anjos de Resgate. Mas vamos lá, ouvir essa, Anjos de Resgate. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Envia também teu espírito de paz e amor. Coração tem sede do meu Criador. Envia, Senhor, os teus anjos pra nos resgatar, pra nos proteger de todo mal, para nos guiar, Senhor. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Quando acordo, olho o céu, canto meu louvor. De todas as manhãs, Tu és o meu Senhor. Levantai-nos, ó meu Deus, estende Tuas mãos. Tu és o meu refúgio nas minhas opressões, Senhor. Revele Tua face para nós. Levanta-te e põe o Teu escudo sobre nós. Ouça minha voz, estou pedindo pra não desistir. Quero ver de novo aquele brilho em seu olhar e aliviar o peso que já carregou. A partir de hoje, nunca solte a minha mão até o fim. Não esqueça o que falei. Coragem, eu preciso. Eu venci o mundo.
tudo pra não desistir. Quero ver de novo aquele brilho em seu olhar e aliviar o peso que já carregou. A partir de hoje, nunca solte a minha mão até o fim. Não esqueça o que falei. Coragem, eu venci o mundo. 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 Nossa Senhora, é isso mesmo, você está aqui na TV Evangelizar e eu disse que o programa hoje ia estar bom demais, e tá, né, gente? Eu me arrepio aqui do começo ao fim, quando abre essas vozes aí, olha, arrepia até a coluna, é coisa mais linda. E eu quero dizer para você o seguinte, eu estava aqui enquanto eu estava vendo vocês cantarem agora, meninos, eu preciso lembrar, o Marcelo, ele que fez também o CD Qual é a Chave, né? Isso aqui foi dele. Qual é a Chave? Foi ele que fez. Lembra, ó. Qual é a chave? Qual é o segredo? Foi ele. Ele que fez esse teclado. E tem uma canção que marcou muito, que as pessoas usam todo ano. E as pessoas perguntavam quem fazia aquele piano. Lembra? Diário de Maria. Diário de Maria, nós vivemos uma experiência, eu com o Marcelo, meninos, que ele gravou dentro do estúdio, num piano de cauda, e eu fiquei no estúdio, dentro do estúdio que ele estava, colocando voz. E aí eu me emocionava, chorava, porque a música é muito forte, e a gente gravou ali a Vera, né? A Vera. Foi a coisa mais linda do mundo, e essa música até hoje... Todo ano, na Semana Santa, é tocada. E esse piano maravilhoso quem fez também. E tecnicamente falando, é até engraçado, porque normalmente a gente usa o clique, né, no Sim, estúdio. Exatamente. Ela foi livre, ela foi sem livre. Clique. É. E assim, e eu lembro que a gente teve que gravar alguns takes, porque ela foi livre, espontâneo. Eu me emocionei muito, a voz ficou embargada, eles deixaram a voz embargada. Então, assim... foi uma experiência única dessa música e até hoje ela tem ela alcança de uma maneira ímpar assim, o coração das pessoas, de maneira especial na Semana Santa. Então, Marcelo foi o homem dos teclados. Ele é o homem dos teclados. Piano. É do piano, de tudo, qualquer coisa. Mas obrigada, foi muito marcante para mim. O CD Qual é a Chave e também essa canção que aí você gravou no CD Lindo Céu. Lindo Céu. Em 2003. Foi 2003? 2003. É, não é, meu filho. Não é tão velha. Eu tô ficando velha, mas eu lembro. Mas, então, eu queria aqui agradecer e registrar também, porque foi muito marcante na minha história, na minha caminhada. Bom, meninos, aí, beleza, a banda, então, isso. Decidiu em 2007. Não, cara, vamos tocar para frente. Para frente. Aí, nessa coincidências, deucidências, né? Sim. Os meninos acabaram... estando livres e vieram. A banda Cerimônia acabou? Não, ela continuou, mas os dois saíram. Ah, tá, vocês se retiraram. Que coisa, né? Logo, os dois saíram da banda antes de entrar no Anjos. Não saíram para entrar no Anjos. Olha para você ver, né? E os dois eram cabeludos. Exato. Os dois cabeludos. Eu lembro. E aí, para firmar essa formação, a gente gravou o DVD em Brasília. Sim. Aquele DVD que foi... Que foi feito naquele... Foi no...
Ah, agora, centro de convenções? Isso, é um negócio bem famoso lá na Esplanada, centro de, né? Centro de convenções na Esplanada. É, e que foi um DVD. Foi um DVD, E aí vocês chegaram já para isso? O Dan, na verdade, O Demian e o Francis. Eu e o Francis. O Francis tocava teclado. Tá, e você na voz. E eu na voz. Isso. Aí a gente andou com essa formação aí até 2014, né? A gente fez bastante show, viajou bastante. E o Francis resolveu sair porque ele tinha um sonho. Ele tinha um sonho de ir para os Estados Unidos, né? Viver uma vida diferente, dar aula, sabe? Ele tinha um sonho de ir para lá, sempre gostou de falar inglês, então. Enquanto ele estava, você tocava teclado também? Ah, uma música ou outra, né? Você tocava mais um solo. Tua Família, por exemplo, que era uma música que a gente cantava junto, eu fazia a sua parte. Voz, e ele fazia o que seria o original do Dalvimar. Então a gente trocava, eu ia pro piano e ele ia pra frente tocar violão. A gente tinha muita essa diversidade assim, naquela época. E quando ele anunciou que ia sair, a gente de novo ficou na corda bamba. E agora? O que nós vamos fazer? E agora? Porque, na teoria, assim, a banda tinha um vocalista, né? Tava firmado no vocal. Só que entrava naquele problema de novo. Quem vai assumir os teclados do Ringo Dias Gastes? E com a densidade que é, né? Com toda... Mas, na verdade, aí tem uma participação minha, porque eu falei que eu ia sair também se ele não assumisse o teclado. Depois que você recebeu o convite? Depois que o Francis saiu. Ah, aí que pulou, né? Então, eu recebi o convite. Na verdade, foi assim. Eu saí do cerimônia, eu tinha um mês... sem banda, mais ou menos, o Heraldo me ligou, né, perguntando como é que eu tava, porque eu não ia mais tocar gospel, porque eu sempre toquei, eu sempre fui guitarrista, né, eu sou professor de guitarra, e eu ia tocar na igreja com a minha mãe, eu tive uns problemas, depois eu até resolvi, né, na época, aí eu tinha gravado também com Rosa de Sarão, uma coincidência, eu tinha gravado o DVD acústico do Rosa. Entendi. Aí o Heraldo, e substituindo o Dalvimar também, que o Dalvi ia participar, que o Davi é um grande amigo, a gente da família, assim mesmo. Eu amo muito o Dalvimar. Um abraço pro Dalvimar. E por coincidência, ele passou mal, né, também, não pôde gravar o DVD do Rosa, eu fui chamado em cima da hora. Pra fazer guitarra. Pra fazer violão. Eu gravei o violão da Sem Você, né, com o Rosa. Tá. Aí nisso, eu ainda tava na cerimônia. Aí eu saí do cerimônia, a gente fez um show junto até o Anjo de Resgate. Muita gente achou que eu fui por isso. Tal, né? Natal. Show. Aí o Heraldo me ligou. E perguntou como é que... Porque eles não chegaram a fazer show com o Fran sem eu. Eles ensaiaram e tal. E ele me ligou perguntando como é que era a minha relação com o Francis, né? Porque ele perguntou como é que eu tava. Eu falei, tô de boa. Tava me recuperando ainda. Aí ele perguntou se teria problema. Primeiro ele perguntou se eu queria entrar na banda, né? Eu até achei que ele ia ver se eu queria tocar com o Rosa de Sarão. Porque na época a Codimuki era a gravadora do Rosa, né? Era da Codimuki. Aí eu falei, você quer tocar? Quer entrar no Anjos? Eu falei... Eu sempre fui maior fã, a mesma coisa. A primeira música que eu ouvi do Anjo foi Anjo de Resgate. Que foi meu irmão que me mostrou com um amigo, né? Sim. E foi, eu fiquei fã demais da banda. Inclusive, assim. Eu lembro muito bem do Demian me contando. Ele chegou e falou: meu, o Heraldo me ligou e falou assim: o que você sente no coração de tocar no Anjo de Resgate? Na hora eu falei: meu Deus do céu, não acredito. Não acreditei. Assim, a gente era super, super fã. Aí eu falei: vamos embora, né? Mesmo sem. E o Heraldo também quebrou. O Heraldo é bem roqueiro, né? Porque eu era metaleiro, né? Então, cabeludão. Isso eu ia te perguntar, como é que foi essa transição do rock? O cerimônia era um rock bem... Bem pesado, bem, né? Pesado, para o Anjos, que é... Né? Então, no começo... Então, antes dele responder, Adri, eu vou só falar uma coisa sobre o Demian. Apesar do Demian ser roqueiro, ele é muito eclético, musicalmente falando. Isso é verdade. Ele é estudado, ele estudou música. Então, assim, ele tem um... No interior dele, ele tem uma facilidade dessa adaptação. Entendi. Na verdade, então, eu gosto muito de música pop. Eu gostava muito de Anjos, né? Uhum. Mas eu cheguei metaleiro mesmo. Eu cheguei com as guitarronas, ele era produtor. Eu vou tirar essas guitarras, eu vou tirar solo. Mas a adaptação foi... Como eu gostava, né? Eu acho que o grande lance foi que eu gostava muito da banda. Exatamente. Eu era fã do Dalvi, já adorava. Já existia admiração, cara, eu vou me encaixar. O Dalvi quase produziu o CD do Cerimônia. Ele saiu na última hora e falou, cara, não é, porque ele é mais do rock. E o nosso era metal mesmo, pesadão. Entendi. Aí ele, na última hora, ele não saiu. Uhum. Aí, então, a gente tem uma história muito junto mesmo, né? Anjos a Codimuki, com toda a história, né? Uhum. Aí foi assim, daí ele me chamou... Aí você foi o primeiro. Então daí ele me chamou, daí eu falei... E ele perguntou se eu tinha algum problema com o Francis, que o Francis tinha saído do Anjos. Do Anjos, não, do Cerimônia. Eu falei, não, ele saiu, mas ele é meu amigo e tal. Sim. Aí a gente marcou até um ensaio na minha casa, que foi muito legal, com o Marcelo e tal. E
no começo, assim, foi... Eu fui me adaptando mesmo, claro, né? Claro, claro. Porque era muito do rock. Eu tive que tirar a distorção. tinha que tirar Marcelo um pouquinho, tira, né? Menos nota. Menos, aí, menos. De tanto solo. Eu ia na pedaleira e falava assim, onde é o drive aquele aqui? Ah, obrigado. E ia lá e girava o botão. Eu tirava mesmo. E foi bem legal, porque é aprender mesmo o estilo, né? Sim. Porque tem muita guitarra no Anjos, mas não tem... A guitarra não é... Como no metal rock é primeiro plano, sim, né? Ela sim. tem alguns momentos que aparece. Sim. Isso é muito legal. E quando aparece, arrasa. Isso né? é muito legal, é porque lindo. O arranjo fica bem mais colocado, rico. Né? Bem colocado, né? Bem colocado. Cada hora um fazendo o seu papel lá e muito bem feito. Então, isso faz muita diferença também. E aí foi assim, né? A adaptação foi... Daí já entrei com um monte de show, a gente já saiu viajando... Que foi maravilha. Incrível, assim. E aí, depois disso, depois de quanto tempo? Então aí... Olha lá, vocês cabeludos lá, gente. Olha lá, ó. Era nessa vibe, gente. Tinha as metal mesmo. Olha o Dica barbudão ainda. Que maneiro. É, o Dica tá Jesus ali. É, o Dica já tava Jesusão. É isso aí. E aí, depois, como chega o seu irmão? Então, daí, falando dessa parte do Mar, que ele... Porque quem me contou... Porque o França é muito meu amigo. Sim. Muito mesmo. A gente era muito brother. E ele não me falou que ia sair do Anjos. Ele falou pro Heraldo, porque ele sabia que ia ficar bravo, que ele ia embora. Ah, sim. Ele me contou, tipo... Ele falou na casa... A gente tava na sua casa. Na você casa, que né? deu a notícia que ele... Não, ele falou, ah, então, agora como é que vai fazer, França? Que você vai sair. Eu falei, como você vai sair? Ele falou, viu? Eu vou sair, cara. Vai ter mais um tempinho. Porque ele ia embora pros Estados Unidos. Uhum. Aí eu falei, meu... E daí ele falou, como é que vai ser o cantor e tal... E a gente, na verdade, o Francis mesmo falou, ó, meu, eu acho legal você falar do seu irmão pra banda. Pra banda. E porque eu falei, Marcelão, você vai ter que ir pro piano, cara. Se você não for pianista, eu vou sair fora. O tecladista uhum. tem que ser você. Uhum. Daí eu fiquei enchendo o saco não, dele, mas você tem canta. Tem uma história boa, deixa eu botar uma pausa. Deu uma história boa, porque é o seguinte, a primeira ideia foi ele ir pro teclado. Ah, você toca teclado também? Não, não, muito na verdade pouco. Não era isso. Ele ia tocar violão. É que ele confunde bem, a história. Bem, ele, gosta, ele gosta de zoar, meu irmão. Ah, na verdade, tá. queria que ele toque. Meu irmão toca violão, ele é baixista, meu irmão, na verdade. Uhum. E ele toca violão. Aí a ideia era ele tocar uma música. Porque a gente ia não, fazer não, como? Não ele ia só tocar a música, a gente, na história. A gente ficar é. Meio que assim. Revezando. Marcelo ia tocar os pianão difícil e ia tocar umas músicas. Ele ia tocar as músicas mais simples. Ele ia tocar as mais simples, tipo, em máquina história. Nem tem né? piano fácil. E a gente ia ficar meio que como dois vocalistas assim tá. na banda. E porque ficou um tempo assim. Aí eu fui na casa do Demian e fazer meio que um teste com ele de tocar isso. teclado, pra ver se, como é que rolava. Daí eles aí a gente foi lá, né? Tocou, comeu uma pizzazinha. Na hora que eu tava voltando pra casa no carro, o Heraldo me ligou. E aí, Marcelão, como é que foi lá? Eu falei, cara, o Diego tá top pra tocar piano no Anjos Gato com 5 anos. Fui cara de pau, né? Não sabia nem tocar, vamos tentar, né? Tá igual o Dunga. O Dunga, quando eu entrei pra banda, o Dunga tinha me visto tocando contrabaixo, uma vez. Quando ele me chamou pra ir pra banda, pense, uma mulher tocando baixo vai ser massa, né? Aí quando ele me viu cantando, é melhor ser cantado do que tocar baixo. Então ele, como tecladista, é um ótimo cantor. É. Mesma coisa, eu sei o que é isso. Aí foi, a gente quis mostrar porque, como ele sempre... A gente tinha um ministério de música, a nossa família tem sim. ainda, né? É, até queria mandar um beijo pro pai e pra mãe, né? Que a família toda é musical, né? Sim. Uma família linda e que eu sempre tive a oportunidade de encontrar com os pais. E a família já tinha né, essa afinidade sim. musical, esse enfim. E no ministério a gente cantava, inclusive Anjos de Resgate e Glórias ao Rei Jesus, que eram as duas músicas que a gente tocava do Anjos. E o Dick cantava, né? E o Dick lembra muito a voz do Dalvi, né? Demais! O estilo e tal. Inclusive tinha até um amigo nosso que fazia teclado lá, ele veio conversar comigo e falou assim, Diegão, você canta legal, mas... Você imita demais aquele cara do Anjos. Ele e era tal, molequinho, né? Ele tinha uns 15 sai dessa, anos, não fica sei. Fazendo a voz igual a do cara. E eu tinha realmente uma influência muito grande do... Tenho até hoje, né? Que com a estrada a voz vai adaptando, assim, aquela sim. voz mais aerada. É mais difícil sim. de manter fazendo na estrada, né? Você acaba uhum. adaptando um pouco a forma de fazer. E, na verdade, resumindo assim a minha caminhada na música, quando eu era garotinho, eu gostava muito de tocar um pouquinho de teclado, eu gostava de gravar, eu tinha uma mesa de som que você fazia os canais numa fitinha assim. E já fazia meus arranjinhos, compunha com meu irmão, com o Dani e com o D. E eu tocava teclado e cantava. E o Dani era baixista, né? Uhum. E quando o Dani faleceu, eu parei né, de cantar, de tocar. E eu comecei a tocar o contrabaixo, que era o instrumento dele. Me deu vontade de tocar. Sim, e eu comecei a estudar bastante baixo. E nesse período eu fiquei sem cantar, parei de cantar totalmente. Baixista, não cantava mais. E comecei a tocar na noite, tocar contrabaixo, né? Por muitos anos. E a minha voz ficou calada, né? Por todo esse tempo.
E eu voltei a soltar a voz, foi quando eles me convidaram para cantar a Tua Família também, inclusive, no show do Carioca Clube, que era o show de despedida do Francis. Era o show de despedida dele. E eu fiz essa participação e eu senti que teve um encaixe ali, uma coisa de Deus, assim. Eu me senti à vontade. Você viu o propósito de Deus acontecendo diante de tudo aquilo que o Anjos viveu. Deus colocando as suas peças no lugar. Né, sem forçar nada. Eu falo sempre que quando a coisa é de Deus, ela vai acontecendo. Flui, né? Talvez se vocês procurassem desesperadamente uma voz parecida, não acharia. E Deus foi trazendo e foi formando, mesmo. Foi encaixando. E enfim, hoje o resgate está aí, graças a Deus. Vamos cantar mais uma? Não. Bora. Qual que vai ser agora? Quer fazer spoiler ou vai surpresa? Não sei. Não, vai lá, surpresa. Então vai. Pássaro que um dia irá voltar,
já posso ouvir a tua voz me embalando o coração. Vem cantando em meu ouvido uma canção. Está no sol que me aquece, está na brisa do verão, está na chuva que umedece o meu coração. Está na voz que interpreta os versos do maior poeta que criou o céu e o mar em mim a cantar. Gente, tem banda que tem um cantor bom. Aqui tem três, né? Três maravilhosos. Meu Deus do céu, que coisa linda. Que alegria poder levar isso para sua casa. Que alegria poder chegar na sua família, aí naquilo que é a sua realidade hoje, com essa maravilha aqui, né? Que Deus escolheu, que Deus chamou para que eles pudessem aí anunciar a palavra e a verdade de Deus. Meninos, vocês são maravilhosos. E eu espero que a nossa amizade dure como essa estante do Marcelo. Porque na hora que ele soca a mão aí, eu fiz, Jesus, amada. É forte, é forte. Essa estante é forte, hein? Sim. E ela é velha, hein? Na hora que você estava tocando aí a música anterior, eu falei, gente, que a nossa amizade, né? Vocês cantaram Amigos pela Fé, que ela dure como essa estante. Porque, ó, a bicha é forte. Gente, olha só. Eu já queria, assim... Antes da gente... A gente está no último bloco, infelizmente. Mas eu já quero, de início, meninos, a gente deixar aqui, para quem ainda não segue Anjo de Resgate no canal do YouTube. Como está o endereço do Anjo de Resgate no canal do YouTube? Só buscar Anjo de Resgate lá, vai ter o canal oficial. E a gente tem postado mais coisas no Instagram, na verdade, né? Que é o @ Anjo de Resgate Oficial. Tem bastante conteúdo legal. Tá, vocês estão em todas as mídias sociais. Mas eu acho que o YouTube é Anjo de Resgate mesmo. Vai aparecer lá o oficial. Porque é o seguinte, a minha campanha... Aqui, tá aparecendo tudo para vocês, ó. A minha campanha aqui, meninos, é o seguinte. O nosso povo católico tem que se inscrever nos nossos canais católicos. Cara, você fica aí procurando trocentas coisas no YouTube e não curte, não se inscreve nos canais católicos. Você é católico, você precisa prestigiar conteúdos católicos. Pode prestigiar os outros também, mas primeiro os nossos. A gente precisa valorizar o que nós temos dentro da nossa igreja. Então, a minha campanha é sempre aqui, acirrada para isso. Se inscreva nos canais católicos. Tem muita coisa para vocês. Tem essa beleza aqui, essa musicalidade aqui linda para vocês. E também nas mídias sociais. A gente precisa estar presente. A gente precisa fazer números mesmo nas mídias sociais. Então, Anjo Resgate, está tudo aí para vocês. Está passando aí. Vocês têm esse compromisso comigo que eu peço aqui toda semana. Se inscrevam nos canais, acompanhem nas mídias sociais e também nas plataformas digitais. Faça a playlist com as nossas músicas. Isso aí. Vamos deixar de acompanhar os vizinhos e não acompanhar os nossos. Vamos acompanhar os nossos. Monte a sua playlist das melhores músicas católicas. As melhores músicas católicas passam aqui, no Em Casa com a Adriana Arides. E eu fico no pé de vocês, para vocês aí montarem, tá bom? Então, vocês estão em todas as plataformas e a gente se encontra lá nas plataformas. Também quero deixar aqui já o telefone de contato. Vai aparecer aqui embaixo para vocês. O telefone de contato, Anjos de Resgate, para você levar aí na sua paróquia, nos encontros, seja onde for. Nós cantamos em todos os lugares. Grupo de oração, a gente faz noites de louvor, a gente faz shows grandes, shows pequenos. A gente quer evangelizar aonde o Senhor nos mandar. O telefone está aqui embaixo e vocês vão falar com o meu querido... Abdias. Gente, esse é meu amigo também há tantos anos. E ele quem cuida do Anjo de Resgate. Então, você liga para o Abdias, fala com ele. É uma pessoa maravilhosa que vai acolher você e vai levar o Anjo de Resgate aí para a sua cidade, para a sua paróquia, enfim. Para onde você quiser, tá bom? Então, liga para o Anjo de Resgate. Bom, continuando. Então,
O Diego chega com essa voz maravilhosa. Agora, eu fiquei em dúvida de uma coisa. Você cantou também solo, né? Você faz a sua parte solo também. Sim, na banda. É que eu era cantor de cerimônia também. Aí é o problema, que minha voz já diz, né? Eu nasci com a distorção na voz já. Mas é cara de Anjo Resgate isso, aí, gente. Né? E a gente vai se adaptando. Como você explica tudo isso? Você teve que se adaptar à sua voz muito, ou continua assim? Muito, muito. É. Quase brigamos já. Porque eu não consigo fazer uma voz limpa, né? Só que for falsete, né? Minha voz é rouca, né? E às vezes não casa muito bem, dependendo da música, né? Mas é lindo, é lindo. É lindo junto, né? E é lindo solo, traz uma nuance bonita a voz dele também, né? Junto assim, na soma, acho tão lindo. Fica lindo junto, mas fica lindo cada um também fazendo o seu solo. É, sim. Porque junto à suavidade do Diego, né, a voz rouca e agressiva do Demian, e a voz mais estridente minha. Potente. Tem para todo gosto. O Marcelo tem uma voz... Tem que abaixar o volume, não dá. É, o Marcelo tem uma voz bem potente. Dá para fazer sem microfone, potente. Marcelo. E ele faz uma oitava como se estivesse falando. Lá em Simão, né? É agudo. Para ele ficar paizinho, canta agudo. E que é característica do Anjos, que desde o primeiro dia que eu ouvi, me encantou. Assim, é impressionante. Então, a gente chega à conclusão, minha gente, que assim, Deus... tinha um propósito desde sempre para o Anjo de Resgate. Então, Deus chamou. E eu sempre digo, meninos, que quando é um chamado de Deus, aconteça o que for, o ministério, ele permanece. Exato. Permanece. Eu sempre digo, o meu ministério ele não foi feito por homens. Deus me chamou. E é por isso que nós estamos aí há tantos anos, mesmo com toda essa nova geração, mesmo com tanta gente chegando, gente boa, mas nós continuamos, nós permanecemos. Porque, antes de tudo, era propósito de Deus. Então, assim, eu sou muito grata a Deus por ter conhecido Anjos lá no início, nos primeiros passos, e hoje ver que vocês continuem na ativa, viajando, evangelizando e, enfim... Muito grata a Deus. Eu queria, sim, também agradecer, porque os meus meninos aqui da casa estão acompanhando. Então, eu queria agradecer ao Song ali no contrabaixo, ao Tavo na batera. Obrigada, viu? Vocês deixaram também o nosso programa muito mais lindo. Só fera. É, obrigada mesmo, de coração. Gente, a gente está indo para o final, e aí vocês vão terminar cantando. Mas eu queria agradecer e dizer que é um privilégio para a música católica ter vocês. Dri, agradecer você. É lindo saber da história, né, que você teve essa participação tão grande no surgimento do Anjos, né, das primeiras pessoas a escutar e levar para o Heraldo. Então, a gente já tinha um carinho para você, eu e Demian, pela sua história na música, junto com a minha família, acompanhando sua arte. Né, obrigada. E saber que você tem toda essa importância na caminhada do Anjos. Deus te usou, né, para que o Anjos acontecesse. O Marcelo também tem uma participação na sua carreira. Sim, então, sim. Deus usa a gente, né, coloca a gente no lugar certo. E muito obrigado por tudo que você fez por nós. E isso é muito importante também para o nosso ministério. Obrigado. A gente foi fazendo uns pelos outros, a gente vai fazendo uns pelos outros, promovendo sempre o outro. Nunca ter medo de promover o outro. Né? E, enfim, e eu fico muito grata a Deus de ver que vocês têm honrado o propósito de Deus e têm feito de uma maneira tão bela e única como vocês fazem. Amém. Voltem sempre. A casa está aberta, eu espero que venham muitos projetos aí. O ano que vem, 25 anos do Anjo de Resgate. Sim, bastante coisa. Vai ter coisa boa aí? Vai. Surpresa boa? Vai ter muita coisa boa. Muito. Então, olha, aguardem 25 anos de Anjo de Resgate. Ano que vem. Vai ser muita nostalgia. Vai ser, vai bem ser legal. Muita coisa boa e eu quero estar lá. Opa. Vocês me avisem antes que eu quero estar lá na plateia curtindo tudo aquilo que vocês têm para fazer, tá bom? Já. Gente, semana que vem estaremos aqui de volta. Eu vou ali para o meu cantinho, porque como eu sempre faço, desculpa a câmera, direção aí. Eu vou ali para o meu cantinho porque eu quero agradecer a Nossa Senhora por esse programa e os meninos vão cantar aqui. Posso ir para lá, diretor? Posso ir para lá para o meu cantinho? Posso. Então, aqui, ó, nesse lugar que eu sempre coloco todos os meus convidados, coloco toda a TV, toda essa obra Evangelizar e que eu coloco você, eu quero terminar agradecendo a Nossa Senhora por mais uma vez nos dar a oportunidade de evangelizar e anunciar o nome do Filho Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nos proteja e intercede por nós, Mãe do Céu. Obrigada, meninos. Terminamos com vocês. Voltem sempre, a casa é de vocês, viu? Foi uma alegria recebê-los.
preciso de uma mãe. Olha o filho de Deus, tem os carinhos de uma mãe, de uma mãe. Mãe que quando fala nos traz tanta paz com sua voz. Mãe que só sabe amar, Senhora que trouxe o céu a nós. Nossa mãe, oh, Nossa Senhora do céu, nossa rainha e mãe da fé. Nossa Senhora do céu, me ensina-nos a estar de pé. Tempos, Deus quis nascer dessa mulher. E toda a graça do céu passa por nossa mãe da fé. Mãe que quando fala nos traz tanta paz com sua voz. Mãe que só sabe amar, Senhora que trouxe o céu a nós. Oh, Nossa Senhora do céu, nossa rainha e mãe da fé. Nossa Senhora do céu, ensina-nos a estar de pé. Nossa Senhora do céu, nossa rainha e mãe da fé. Nossa Senhora do céu, ensina-nos a estar de pé. Mãe de Deus, mãe do céu, mãe da fé, nossa mãe. Mãe de Deus, mãe do céu, mãe da fé, nossa mãe. Mãe de Deus, mãe do céu, mãe da fé.